Nestas imagens, é possível visualizar uma proposta de urbanização em torno do morro, que começa na rua Dom Pedro II, esquina com rua Firmo de Matos, e se estende contemplando vários bairros até no final da rua 21 de setembro, próximo à Escola Almirante Tamandaré. É necessário que as pessoas que moram próximo aos morros participem deste debate.